Bom dia a todos, aqui é Remo Noronha com mais uma aula de Física ou Matemática. Estamos aí no projeto de destruir o vestibular do Enem 2017, prova amarela, questão 154, que diz o seguinte. Uma rede hoteleira dispõe de cabanas simples na ilha de Gotland, Gotland, provavelmente é essa a pronúncia, tá? Se não for, me perdoa. Na Suécia, conforme a figura 1. A estrutura de sustentação de cada uma dessas cabanas está apresentada na figura 2. A ideia de permitir ao hóspede uma estada livre de tecnologia, mas conectada com a natureza. Que bonitinho, hein? Então, na verdade, é um, tem pinta aí de ser uma barraca de camping tradicional. A forma geométrica da superfície cujas arestas estão representadas na figura 2 é tetraedro, pirâmide triangular, tronco de, tron tronco de pirâmide retangular prisma quadrangular reto, prisma triangular reto. Gente, eu deixei cada uma desenhada aqui. A parte que as linhas que estão em preto, né, as arestas que estão em preto é o que você vê e em azul, em azul né, porque para mim é meio chatinho de fazer a linha pontilhada, eu teria que fazer a mão, não ia ficar legal. Eu deixei em azul aí a linha mais fininha para vocês enxergarem o que é invisível. Então vamos ver cada uma delas. Letra A, é um tetraedro, ou seja, uma, uma pirâmide de base triangular, tá? Então, como a base aqui é retangular, não bate, tá? Letra B, é o parecido, né? Você olha assim, poxa, deve ser a resposta, né? Porque fundo são é, é um retângulo, né? Então, opa, o fundo é um retângulo. Aqui é um triângulo aqui também, mas se você ver as laterais, elas são... Quadrangulares, né? São. Tem, tem quatro lados aí. Então não é a letra B também. Letra C é o tronco de pirâmide. Se, se eu pego uma pirâmide corto o topo dela, vai ficar com esse aspecto aí. Inclusive, os precursores das pirâmides egípcias, né? Eram estruturas parecidas com essas, chamadas maçabas, né? Um pouquinho de intercontextualidade aí. Letra D, prisma quadrangular reto. É, também conhecido como paralelepípedo. E a letra E, aí sim, é né, um prisma triangular, ó, porque as bases dele são triângulos, reto, porque ele não é todo torto, né? O, por exemplo, se a tua barraca aí caísse e, esse, e essa linha viesse para cá, ele, deix, ele continuava sendo um prisma, mas deixava de ser reto, né? Então, você vai lá, Marca a letra E de estapafúdio e não se fala mais nisso. Bem, pessoal, questãozinha molengo-tengo, só questão de visualizar, não se assustar com o texto e correr para o abraço. Então peço aí para vocês deixarem aquele like, compartilhar com os amigos se gosta do trabalho, com os inimigos se não gosta tanto assim. E para todos, como sempre, aquele abraço.